Viaduto para o de Fronten. Com sua imponente altura, bom, para quem não sabe, eu tenho maior fobia de altura. Tenho algumas dezenas de metros para percorrer. Para o seu canal. Não, tô falando aqui. Ponte para atravessar. É, Odado, é engraçado, né? O que acontece? Lá é água. Ninguém roubou o trio da ponte, né? Ninguém roubou o trio da ponte. Maluco! Tá ligado na dificuldade, né? Vai, a blanca! Meu, ajuda ali, né? E esse vento, cara? O negócio que eu... Caraca, medo, maluco. Minha perna trava. Vou conseguir. Você vai fazer o quê? Ah, eu tenho que passar, cara. Tá. Não, dá sim, mas tem uns dormentes podres e lá na frente tem uns vãos grandes. Então seria melhor... Por aqui, ó. Certo. Tu pode ir na frente. Deixa eu só fazer uma coisa. Aí a gente põe a mão na minha mochila. É isso, eu tenho. Me espera, tá? Só não me puxa, não me segura. Calma, calma, gente. Olho, não. E olha pra cá. Não olha pra lá. E tá ventando. Eu vou conseguir. Mas. Não, tem um caminho alternativo. Quer seguir essa estradinha por ali e lá na frente tem uma pontezinha. Tô bem. Tá tranquilo. Ah, ótimo, gente. Beleza. Cadê o Euler, gente? Tá, vocês estão indo bem. É, mas eu tô tonta, gente. Dá um passo pequenininho, que eu dou um passo pequenininho, que eu tô olhando pra sua cabeça. Eu não tô olhando pro chão, entendeu? Onde tu tá pisando, tu tá pisando também. Acabei de pisar no dormente aqui bem fraquinho. Cuidado com esse dormente. É. Dá pra eu passar aí? Boa tarde, boa tarde. Opa. Ok! Ali na frente, esse aqui, ó, tá tudo podre. Vem pelo canto. Pô, vai ser difícil de ir pelo canto, cara. Ah, tá cagando? Olha o trem aí, Eduardo. Tem um compasso
ser dormente ali, pra passar pra lá. Meu Deus, eu passei ali em 2015. Vai devagarzinho, tranquilo. Eu tô achando que ele tá indo ali pelo meio pra ajudar o pessoal. Ô, Dota, vem por baixo pelo meio. Não vou fazer um sinalzinho pra você, não. Meu Deus, tem espaço. Calma. Não venta. Alguém passou aqui? Alguém pisou aqui? Alguém pisou aqui? Eu não consigo passar nesse espacinho. Cara, te dou a mão aqui, ó. Aqui, ó, volta aqui, ó. Eu posso pisar no trilho. Pisa no trilho, te dou a mão. Eu posso pisar no trilho. Pô, mas é melhor você trilho passar não é legal, não. Aqui do que aqui? Aqui? É. Olha a distância. E hoje eu tô conseguindo. Eu tava aqui, ó. Eu tava aqui agora há pouco. Calma. Ah, pelo amor de Deus. Deixa eu atravessar só pra você ver. Não deixa ele atravessar, não, hein? Ele vai derrubar a ponte. Deixa eu sair daqui primeiro, então. Calma. Pera aí, pera aí. Eu também. Beleza. Tem mais dormente ruim aí não, né? A câmera do amigo aí que foi lá embaixo, que quase foi lá embaixo. Aê! Ele atravessou!